apoiando o sistema de cibersegurança no setor acadêmico ou educacional do México. Uma salva de palmas para Fernando Aranda. Muito obrigado. Vamos tentar acelerar para poder ir para o intervalo do café. O que nós queríamos apresentar a vocês aqui na nossa resposta de incidentes dentro do México. Nós nos formamos como CECIRT no final de 2018 e a partir de 2019 há um evento que detona o trabalho da gente, que é um workshop organizado pelo LACNIC. Claro que temos o apoio do LACNIC, na sua equipe de resposta a incidentes. A partir de então, nós começamos a criar a nossa equipe de resposta a incidentes mais formalmente. Isto é importante porque crescemos ou nascemos com esse workshop, mas também junto com outras equipes, além de nós, outras equipes de resposta a incidentes dentro do país. Depois, com o apoio da SEDEA, do Equador, começamos a dar os primeiros passos para definir a comunidade-alvo e o modelo de organização. Por quê? Porque uma equipe de resposta de incidentes na rede? Porque nós temos infraestrutura que conecta a maior parte das instituições da rede acadêmica mexicanas e apoiada também pelo governo. Então, o malware que atravessasse essa cadeia, essa rede acadêmica, bom, sabíamos que existia a possibilidade, então os links eram sempre monitorados. Também tínhamos ataques à infraestrutura da própria RNE, e essas foram algumas das razões pela qual criamos este CECIRT ou impulsionamos a criação dele. Também não tínhamos participação com outras redes nacionais, que sabíamos que tinham seu CECIRT, mas não tínhamos essa colaboração com elas. E já sabíamos de incidentes que não tínhamos como ajudá-los. No entanto, em 2020, temos uma mudança no ambiente em nível nacional, termina o apoio do governo para a conectividade das universidades, começa a pandemia, há um maior uso da internet, realmente a internet explodiu no seu uso, aumenta a superfície de ataque, porque todo mundo tem que ir para suas casas e ficar lá. Então, antes, o que estava mais ou menos controlado nos campos universitários, agora se ampliou para as casas de todas as pessoas. Então, era muito difícil controlar tudo como tínhamos antes. Claro que havia um risco maior dos ciberataques ou cyberataques. Todos esses grandes desafios surgem, então, para as instituições. Isso nos leva a mudanças na estratégia original do nosso CECIRT. E lo primeiro... o primeiro que nós fizemos com esta mudança foi primeiro saber qual era o estado de segurança das instituições de nível de ensino superior, para ver como podíamos ajudá-las. Fizemos um exercício de duas fases, uma qualitativa, organizamos, e outra quantitativa. Na qualitativa, organizamos três sessões de focus group com o apoio de uma empresa consultora especializada e reunimos 20 sessões de ensino, instituições de ensino superior. Fizemos três grupos, uma com universidades maiores, outras com menores e outras com pequenas. Falamos com os CISOs e os responsáveis da gestão da segurança nas instituições para saber de primeira mão quais eram os problemas que eles enfrentavam. Depois fizemos então essa segunda fase desse exercício, já a quantitativa mencionada, onde fizemos que incluiu uma enquete com 192 instituições
dessas, do total, 171, ou seja, 90% das instituições responderam à enquete. A enquete tinha três sessões: inventário de recursos e atividades das áreas de segurança, qual era a importância da comunicação e da participação, e os principais problemas que essas instituições enfrentavam. Nesta sessão, sai da fase qualitativa. Essas perguntas saem da fase qualitativa. É muito interessante o que vemos, porque na fase qualitativa, o que aconteceu foi que 69% dos problemas enfrentados pelas instituições se referiam a como a alta direção via o investimento na cibersegurança, que era como uma despesa e não como um investimento. Isso tem a ver com o que a Imelda disse na sua apresentação, porque, de fato, não temos essa consciência de que precisamos investir nessas questões de cibersegurança. Também na fase qualitativa, soubemos que faltava orçamento, e tem a ver com essa visão da alta direção que vê que a cibersegurança é apenas um gasto. Entre os resultados, também vimos que havia falta de recursos humanos qualificados. Na nossa sessão inaugural, se falou muito sobre a falta de formação, capacitação. De fato, é assim. Isso foi o que manifestaram os participantes da enquete. Esta enquete foi dirigida às universidades, nada mais, do México. Também havia falta de recursos, a grande maioria das instituições tinha duas pessoas já encarregadas na área de cibersegurança, empresas maiores tinham 14 pessoas, outras 12, mas a grande maioria trabalhava com duas pessoas nessa área, da área de segurança. Outra coisa que saiu dentro foi a falta de normas, e em muitas instituições tinham políticas, mas que não eram rigorosamente aplicadas. Chegava o diretor e dizia: bom, preciso que você dê permissão para fazer essas coisas. Então a política dizia que não podia ter permissão, mas o diretor dizia: você precisa dar a permissão a ele. Então se rompia, não se cumpria a política, e as normas então não eram aplicadas estritamente devido a essas interferências. Depois, na fase já quantitativa, apareceram outros dados muito interessantes. Dizem que, ou seja, tudo que é a coluna esquerda são aqueles que não têm. Então, 93% diz que não tem um plano de capacitação ou uma certificação formal em cibersegurança, nem para as áreas de diretores, nem para as áreas de estratégia. Depois, 90% também não conta com esse plano nas áreas operacionais. Então, falta capacitação, sim, claro. Mas se não desenhamos um plano formal para que as pessoas, quando estejam nessas funções, possam desenvolver-se e apoiar essa parte, não vamos crescer. Não implementaram processos de gestão e tratamento de riscos. 75% não tem uma área de segurança informática. 70% não faz testes de penetração, pentesting pelo menos uma vez ao ano, também não tem plano de gestão de riscos. Ficamos muito surpresos com todos esses dados desta análise. Depois que obtivemos todas essas informações, acrescentamos um objetivo mais à nossa equipe de resposta a incidentes, que era prestar serviços, ferramentas e capacitação em cibersegurança às instituições. Para ajudar as universidades, desenvolvemos quatro linhas estratégicas de ação para tentar mitigar
contribuir para chegar a uma solução para esses desafios e problemas encontrados. Desenhamos então 4 linhas, uma que tem a ver com as ferramentas, depois a formação, depois serviços e finalmente alianças. A primeira linha tem como objetivo desenvolver e proporcionar às instituições ferramentas, sobretudo de código aberto, open source, para ajudar a mitigar esses riscos. Porque no nosso exercício descobrimos que havia muitas instituições, especialmente as menores, que não têm nenhuma ferramenta, nem de monitoramento, nem de segurança perimetral, não tem nada. Então, resolvemos customizar algumas das ferramentas existentes, empacotá-las, fazer máquinas virtuais e já entregá-las pré-configuradas com certas especificações para que pudessem fazê-lo. Há muitas ferramentas aqui que conhecemos. Também nos apoiamos com iniciativas, por exemplo, de VPN, desenvolvidas especificamente para o setor acadêmico. Em colaboração com a Rede Célia, que também teve um trabalho também selecionado de uma rede de honeypot pelo projeto Frida, e são convidados a participar. Começamos a desenvolver uma rede nacional de sensores universitários com a finalidade de conhecer o malware que anda atravessando as redes dos nossos parceiros. Na rede de sensores, perdão. Aqui temos 4 instituições em produção, 2 em piloto. Estamos convidando mais instituições a que se somem a essa rede de sensores. Temos os dados já. E o que vem adiante? Vamos formar um grupo, é o que queremos, um grupo de análise multidisciplinar, interinstitucional, para poder analisar todo esse dado analisado com esses sensores. O segundo eixo tem a ver com a parte de formação. Como vimos nos resultados, tínhamos uma percentagem muito alta do pessoal das áreas de cibersegurança e TI que não tinham nenhum tipo de formação. Então, desenvolvemos este eixo e o que fizemos foi colocar cursos de capacitação, oferecer cursos de capacitação da própria rede, fazendo com que esse catálogo de cursos fosse crescendo e também através de alianças que estabelecíamos com empresas. Nós somos a Academia de e-commerce e tínhamos já uma certa relação com eles. Os nossos membros, que são as redes de ensino superior, podem usar essa capacitação, podem certificar-se com custos Academia EC Council, com custos acessíveis e seguir algumas linhas de especialização do EC Council. Também somos a Academia Fortner, e qualquer dos nossos sócios pode solicitar o voucher de certificação gratuitamente da camada DNC 4 até a 7, tendo acesso aos materiais gratuitamente e podendo também acessar os vouchers. A quantidade de voucher que precisem os nossos sócios. Agora estamos conversando com o Cisco e com o CompTIA para fazer parte das academias deles e poder apoiar, então, as universidades. Também desenhamos um plano, numa jornada de capacitação anual, que consta de uma semana, é uma imersão completa em cibersegurança. O que nós pedimos aos nossos participantes, instrutores, é que não sejam conversas, são workshops, cursos de certificação, que não tem nenhum, oficinas sem custo algum para todo o pessoal das áreas de TI ou de cibersegurança das instituições. São jornadas focadas nessas áreas. Podem participar. Primeira jornada foi realizada em 2021, virtualmente, devido à pandemia.
Foram 6 dias de capacitação de 8 horas cada dia. A segunda jornada foi realizada no ano passado, já presencialmente, numa universidade do estado de Jalisco, na Universidade de Guadalajara. Aí já tivemos sessões simultâneas, três salas para esta sessão com essa quantidade de participantes. O que é importante é que nessas duas jornadas também se uniram a nós redes nacionais da América Latina para apoiar e ajudar-nos com especialistas em diferentes assuntos. Então podemos fazer, por exemplo, testes de vulnerabilidade, programação segura, tratamento de incidentes. Fomos a cursos de tratamento de incidentes, gestão de incidentes, Easy Consul, como Easy Consul, especificamente na parte de cibersegurança. Também temos acompanhamento para as instituições que queiram desenvolver suas próprias equipes de resposta a incidente. Atualmente, estamos acompanhando uma universidade na formação do seu CECIRT. Apoiamos também a Guarda Nacional, com quem temos uma relação excelente, na implementação do Protocolo Nacional Homologado, que é um protocolo já publicado no Diário Oficial já é oficial e todas as equipes de resposta deveríamos aderir a esse protocolo. Depois temos aqui a camada de serviço. Vimos que muitas instituições têm falta de pessoal na área de segurança, então o que fizemos foi oferecer serviços da própria rede para as instituições que não pudessem realizar esses serviços. Ajudamos a que fizessem análise de vulnerabilidades, se a instituição solicitar, nós podemos fazer, já fizemos algumas. Também ministramos sessões de conscientização, porque essas sessões são importantes, porque não são dirigidas apenas aos usuários finais, sabendo que também são um ponto fraco, ou mais fraco, da cadeia, mas também dirigidas a especialistas. Às vezes achamos que as pessoas que trabalham em segurança não precisam de conscientização, mas sim precisam. Fazemos uma análise da maturidade da ISO 27.000 para que eles saibam em que posição estão em relação com essa norma. Também temos a implementação de Dual Roam e assessoria técnica para a conectividade, que é uma amostra da análise de vulnerabilidades que fizemos. E, finalmente, temos um eixo mais, que é das alianças. Evidentemente, neste tema, cibersegurança, em cibersegurança não podemos fazer coisas sozinhos, temos que fazer parcerias, elas são muito importantes. Neste caso, temos alianças, caso do CECIRT do LACNIC, que participou das nossas jornadas de capacitação. Já temos essas colaborações com eles, com a Guarda Nacional, como já mencionei, com o CEDIA, com a Rede Nacional Equatoriana de Educação e Pesquisa, e com outras organizações também, como a NUISTIC, que é uma organização aqui mexicana, que trabalha também com temas parecidos, que com muito impulso. Depois temos alianças com fabricantes, como, por exemplo, Easy Consul ou Fortinet. Somos academias deles. Temos um convênio com Kaspersky, não só para aquisição de produtos, mas também com Fortinet. Temos aquisição de produtos com preços menores, mais baixos para as instituições. Com Kaspersky, que acontece a mesma coisa, mas também temos um convênio de colaboração para trocar informações como apoio ao CECIRT. Já temos alguns convênios com outras empresas para trocar informações. Isto, então, nos ajuda os nossos sócios. As outras colaborações que fizemos: formamos um grupo regional de cibersegurança para as redes nacionais de ensino e pesquisa da América Latina e do Caribe.
Começamos com 4 membros, que foi a rede do Equador, a do México, do Chile e a rede do Brasil. Todos dentro da rede Clara, ou seja, todos cobertos pela rede Clara, que é a organização que nos agrupa. Mas atualmente já temos 9 redes que participam no grupo: Brasil, Equador, Chile, Colômbia, México, Costa Rica, Guatemala, Uruguai e Cuba. Nessa rede nos reunimos mensalmente com esse grupo e vamos desenvolvendo linhas de ação, não só para apoiar esse sistema, mas para trabalhar com toda a questão da cibersegurança nas redes. Já desenvolvemos algumas linhas de ação, que também estão relacionadas com capacitação e outras coisas mais. Participamos de tracks de segurança nos encontros da TICAL, que são encontros para diretores de tecnologia da informação das universidades latino-americanas. E agora, esta questão da enquete, que já foi extrapolada para o nível regional. Vamos ver todos os países que estão participando. Essa mesma enquete, então, foi levada e já foram feitas as sessões de focus group com interessantes resultados. A apresentação foi feita em novembro, em Montevideo, dentro da fase qualitativa, e agora estamos analisando a fase quantitativa, que será apresentada no final de maio deste mês. E aqui vamos ver quanto avançamos no caso do México. A enquete que fizemos em 2021 em relação a de 2022, mas além disso vamos poder também saber como estamos com relação a todos os países que estamos participando. Bom, isso é tudo que nós queríamos contar a vocês. Se tiverem alguma pergunta ou quiserem fazer algum comentário, serão muito bem-vindos. Muito obrigada. Um aplauso para Fernando. Não sei se há alguma pergunta, não vejo nenhum valente aqui no chat. Temos uma pergunta remota. Pergunta de Wright Mestiterio. E consulta sobre o início da operação do CECIRT CUI. Quantas pessoas eram no início e quantas acham que vocês acham que pode ser o mínimo necessário para começar uma operação do CECIRT? É uma muito boa pergunta. Nós começamos com 2 pessoas no CECIRT. No CUI somos 5 atualmente. O que nos impulsionou muito para a criação do CECIRT foi a rede equatoriana, a rede séria. Eles tinham 2 pessoas e disseram que com 2 pessoas já podíamos começar. Nós acreditávamos que precisávamos de muito investimento em tecnologia, etc., mas não. Com 2 pessoas nós começamos e agora somos 5. Muito bem. Alguma pergunta a mais? Muito bem. Se não há mais perguntas para o Fernando, nos despedimos dele com um aplauso e agradecemos pela sua apresentação. Aqui pelos corredores vocês podem capturá-lo. 2 informações.